Você sabia que a banana é muito mais poderosa do que você imagina? Descubra agora. Benefício 1. Ela dá um boost instantâneo de energia, perfeita para antes do treino. Benefício 2. Bananas são ricas em triptofano, o que melhora o humor e combate a depressão. Benefício 3. Cheia de potássio, ajuda a prevenir cãibras e fortalecer os músculos. Benefício 4. Elas também cuidam do coração, regulando a pressão arterial naturalmente. Benefício 5. E o melhor: fazem bem para a pele, combatendo o envelhecimento precoce. Agora que você conhece esses benefícios, que tal incluir mais bananas na sua dieta? Curta, se inscreva e ative o sininho para mais dicas incríveis.